O secretário municipal de Cultura, Esporte, Lazer e Turismo de Governador Valadares lança nesta terça-feira o primeiro livro intitulado Inspiração, um convite para um café, um bate-papo e várias reflexões. A Alessandra Garcia conversa com ele agora e fala sobre a novidade. Ô, Alessandra, eu sei que você vai falar sobre o livro. Volta lá, deixa eu ler o título do livro de novo aqui, ô, equipe. Volta para mim antes. Volta lá. É o Kevin, não é? Olha lá, ó. O título é Inspiração, um convite para um café, um bate-papo e várias reflexões. E que café que ele me convidou para tomar, que eu não estou sabendo até agora, Alessandra? Ó, Nico, eu já fui convidada aqui para o café, mas eu vou te contar aqui agora a respeito desse lançamento do livro. É um livro, né, como você já disse, é intitulado Inspiração. O livro é do Kevin Figueiredo. E ele é lançado hoje, às 8 horas da noite, num espaço na Avenida Moacir Paleta, número 4000, no bairro Capim, aqui em Governador Valadares. Mas quem vai falar mais a respeito desse livro é o próprio autor, o Kevin Figueiredo, que está aqui conosco, que o Kevin, além de autor do livro, ele também é secretário de Cultura, Lazer e Turismo aqui de Governador Valadares, e ele também é psicólogo. E é justamente esse viés mais reflexivo que é o viés do livro, né, Kevin? Boa tarde, obrigado por estar aqui conosco. Fala pra gente a respeito, né, desse livro, qual que é o contexto? Boa tarde, Alessandro. Boa tarde, Nico, pessoal de casa. É isso mesmo, né? O Inspiração é um livro que está vindo aqui para promover uma série de reflexões sobre a nossa saúde mental. A ideia desse livro começou em 2020, onde no meio da pandemia, todos os dias pela manhã, na hora do café da manhã, eu gravava um vídeo chamado Café com Kevin, que eu promovia uma reflexão rápida. Eu percebia que em meio à pandemia as pessoas estavam ficando meio preocupadas, aí, um pouco assustadas com as questões relacionadas à saúde mental, para darem uma série de, como se fossem pequenas pílulas mesmo, para que as pessoas pudessem refletir durante o dia sobre a sua saúde mental. As melhores reflexões estão dentro desse livro, Inspiração. Então, são vários textos pequenos aqui, onde as pessoas vão ler e vão ficar pensando aí durante o dia todo sobre como é que elas podem evoluir quando o assunto é saúde mental. Então, aqui a gente vai falar de autoestima, vai falar de luto, de depressão, de ansiedade, de sonhos, de como a gente pode lidar melhor com a gente mesmo, com o outro e com o mundo. É uma espécie de livro que a gente fala de psicoeducação, para ajudar as pessoas a entenderem melhor os seus sentimentos, para entendendo melhor os seus sentimentos, elas possam aí lidar melhor com tudo aquilo relacionado à saúde mental. E essas histórias aí são baseadas em depoimentos que foram contados para você? São situações que você vivenciou? Sim, então, os temas que estão aqui dentro são os temas que a gente vive no nosso cotidiano mesmo, né? Eu comecei a observar muito o que as pessoas mais reclamavam na época da pandemia em relação à saúde mental nas redes sociais, nas rodas de conversa, e comecei a trazer essas reflexões para que a gente pudesse fortalecer a nossa mente. O objetivo principal é que, ao ler esse livro, você possa sair com a sua saúde mental, com a sua mente fortalecida. Então, a gente vai falar de diversos assuntos. Nós temos um livro aqui, um texto aqui, por exemplo, um livro, que vai falar sobre a importância de você ser a mudança que você quer ver no mundo. Não adianta muito você ficar parado, sentado no sofá, reclamando da vida, se você não quer ser aquela mudança que você tanto espera. Então, são pontos nesse sentido, para que a gente, ao ler, possa se sentir inspirados para podermos aí fortalecer a nossa saúde mental, a nossa autoestima, a nossa relação com o outro e com o mundo. Muito obrigada, Kevin, pela sua participação aqui no Balanço Geral. Então, tá aí, Nico, uma ótima pedida para o pessoal aí que é adepto à leitura. Eu volto com você aí no estúdio. É ótimo o pessoal adepto à leitura, e o desafio para quem não é adepto à leitura, começar a entrar no mundo da leitura. Se a gente conversa um pouquinho melhor, se a gente conhece um pouquinho mais de palavras, é por causa da leitura, né? Faz a gente ter uma visão de mundo diferente. Sucesso ao Kevin, beijo no coração dele. Obrigado, Alessandra, sucesso aí como escritor. É, eu tenho vontade de escrever um livro um dia. Meu livro vai chamar Meus Tempos... Como? Não, vou mudar o título. Arruma um título pra mim, Felipe. Vou mudar. Nem lancei o livro, já tô mudando o título. Ei, Lamonier, vou lançar o livro, vai ser assim. Ancoragem. Dois pontos. Lugar de coragem. Gostaram, não? Meu livro vai chamar Ancoragem. Dois pontos. Lugar de coragem. 6 anos sem errar no balanço. Aí, o prefácio vai ser escrito por quê, hein?